pode se mandar daqui. O coletor de impostos está devendo uma visita. Já esteve lá na propriedade do Arthur. Posso lhe mostrar. Ele tem um terreno perto da estrada. Será isso? Voar para lá agora, Enkidu. Eles não são mais uma ameaça. Voe livre. O que você está vendo, Enki? Onde estão? Já
deviam ter voltado com o dinheiro. Ordens para aumentar os impostos. Mais moedas caindo nas mãos assim, deles. Tirar moedas desses idiotas, pode ser, hein? Que eu consiga encontrar mais informações aqui. Nada de parcialidade. Nem mesmo com seu próprio povo. Tá quase chegando. Você não conseguiu dinheiro antes. Os impostos foram pagos. O bloqueio no porto é financiado com o dinheiro do povo. Você morre agora! Preciso dos seus olhos, amigo. O coletor de impostos não trabalha sozinho. Alguém que não é de Bagdá dá os comandos. Tem um cheiro na carta. Um perfume. Rosas e... ferro. Acabei aqui. Agora vou investigar outra pista.